E aí, meus caros, bom ou não? Tivemos agora a segunda semifinal do Mundial entre Gen.G, o time coreano, e a EDG, o time da LPL, Liga Chinesa. Vamos acompanhar aqui como foi a série e quem vai enfrentar a DK na grande final da competição. E o primeiro jogo da série foi disputadíssimo. Ouro totalmente empatado, a Gen.G controlando melhor o Baron e a EDG os Dragons. E foi na disputa desse ancião que a EDG faz uma call muito boa. Eles baitam a Gen.G lutar pelo objetivo, o scout dá TP na rota do meio e junto com o Flandre finalizam o jogo abrindo 1-0 na série. E se o jogo 1 foi bastante disputado, o jogo 2 foi bem unilateral, porque apesar da EDG abrir o placar com esse dive muito bem executado, depois só deu Gen.G. O Rascal que começou atrás consegue esse abate solo, fazem o Arauto, Dragon, matam bot, matam mid e num 15-3 bem controlado empatam a série. O jogo 3 praticamente acabou nesse Herald, onde a EDG que estava atrás forçou sem vantagem nenhuma o objetivo. Foram flancados pelo Renekton do Rascal e ficaram encurralados tendo que lutar. Eles perdem o objetivo e a luta também. Mais menção honrosa pro Meiko. Olha essa bolha que ele acertou no meio do Q do Lee Sin. Será que foi proposital ou sorte? Deixa aí nos comentários. E a Gen.G usa o Arauto para quebrar mid e abrir mais de 3 mil de vantagem de ouro. E a EDG até que segurou bem a partida. Chegaram a pegar uma das nuvens e empatar no placar. Mas não foi o suficiente para parar a Gen.G que abre 2-1 e vira a série. E o jogo 4 era tudo ou nada para EDG. Se eles perdem aqui, teríamos uma final coreana, confirmando a supremacia da região no League of Legends. Mas os chineses não queriam nem um pouco isso. Começam bem o jogo ganhando esse 2v2, pegando duas kills, porque por incrível que pareça, o cooldown do E da Zoe voltou e ela para o TP do Azir. Mano, esse TP pareceu que demorou mais que o normal, não? Você tá doido. A EDG, que já tinha vantagem de ouro, resolveu jogar pelo Arauto e a Gen.G focou mais nos Dragons. Mas na luta que seria a alma do oceano para eles, a EDG leva melhor, garante o objetivo e 4 abates. E se você não pega a alma, a vantagem de ouro fala muito mais alto. E com mais de 10 mil de gold na frente, a EDG ganha o jogo e empata novamente a série. Numa série disputada dessa, o mínimo que a gente espera é um quinto jogo pegado, né? Só que não foi bem assim. Foi bem estranho, na verdade. Olha o BDD depois desse gank. Alguém me explica por que ele só não correu para a torre dele? Ele quis molhar o pezinho no rio, demora a flechar, flecha e ainda morre. Sério, o que foi isso? A EDG fez o que quis na partida. Primeiro Arauto sem contestação, Dragon também sem contestação, e quando a Gen.G resolve fazer alguma coisa foi defender esse dive bot numa torre que estava praticamente caída. Morre 4 e a torre ainda cai. A EDG pega mais um Dragon, a Gen.G tenta contestar o ponto de alma estando 5k de gold atrás, e o resultado foi Ace do time inimigo. Mas não só Ace, como Baron também. E aí, rapaziada, não vou falar que a Gen.G não tentou, porque eles fizeram umas jogadas meio estranhas. Então dá pra falar que tentaram, né? Só que a EDG foi muito melhor, vencem o jogo aos 31 minutos e vão enfrentar a DK na grande final. E você, o que você achou dessa semi? Esperava que a EDG fosse ganhar ou achou que ia dar a final coreana? Comenta aqui embaixo pra eu saber e falou!